Algumas pessoas estariam passando em residências na região para vender bilhetes de ação entre amigos em nome da APAE de Pato Branco. O prêmio seria uma caminhonete e o valor de cada número R$ reais. Informação não confirmada por Silvana Debona, diretora da APAE Carlos Almeida do bairro São Vicente. No momento nós não temos nenhuma é, rifa de uma caminhonete nem mesmo no valor de R$ 50. Reais. O que nós temos hoje, no momento, é uma ação entre amigos de um Fusca, é, na cor vermelha, 1981, que será sorteado no dia 25 do 8, aqui na Escola Carlos Almeida. Ela reforça que esta é uma ação interna da escola e o valor é de somente 20 reais. É uma ação entre amigos, tem algumas pessoas que estão vendendo que fazem parte da diretoria, alguns pais de alunos também estão nos auxiliando, os familiares, os funcionários, é, para vender essa ação entre amigos. Mas ele é bem, bem específico, é um fusca na cor vermelha, então só está ocorrendo essa daqui no momento, né? Tanto para Carlos Almeida quanto para o Zilda Arnes, para as duas escolas que fazem parte da Pai Pato Branco, é, essa daqui do momento. A diretora revela que infelizmente não é a primeira vez que algumas pessoas tentam aplicar golpes em nome da Pai de Pato Branco. Recentemente, no final do ano passado, é, enquanto a gente tinha a Pai Noel, aconteceu também no interior deles de estarem vendendo uma rifa de um outro veículo que não era nosso, que não tinha nada a ver com a instituição. Qualquer dúvida ou mesmo anseio de ajudar a PAI é possível entrando em contato direto com a escola. Pode procurar a PAI, nós estamos vendendo essa ação entre amigos aqui, né? Sempre tem alguém na secretaria, é, pode procurar, ou então ligar aqui na escola, né? Ou então solicitar através do WhatsApp, a gente manda o número da ação, é, a foto né? da ação entre amigos para que fique bem, uh, para que não tenha nenhum problema de identificação de qual é a ação entre amigos correta.